Beleza, gente boa! Aqui quem vos fala é o Oiker para mais um vídeo do canal GTJ Games Goianos. Também jogam com esse espetáculo, essa maravilha, essa delícia de jogo Black Myth Wukong, o jogo que parou a internet nesses últimos dias, hein? Então, sem mais delongas, partiu pro vídeo. Hoje a gente vai dar uma exploradinha nessa área aqui, uma pequena área, mas tem bastante coisa pra gente fazer aqui. E tem dois chefões também, que cabulosos, que muita gente tá deixando pra trás ali. Um chefão, que eu vou tentar passar por ele. Mas já tô meio frio, já tô apanhando aqui nesses lobinhos que é fácil. Imagina o chefão. Vamos pegar logo esse da ponte aqui. E foi. Lá o bichão lá, o cabeçudo. Ele é difícil pra caramba. Primeiro vamos pegar o outro ali. Que é o lobo, chefe dos lobos. Pra gente pegar a arma dele, a transformação dele, né? Porque cada chefão que você mata, você. Alguns você pega a transformação deles. Vamos dar uma limpada na área aqui, porque talvez a gente precisa correr do chefão. Se correr e passar perto deles, eles ficam perseguindo a gente. Aí atrapalha a gente na hora da batalha com o chefão. Vamos pegar o. Tem um cara com uma flecha aqui na ponte, vamos pegar ele também. Pode mandar a flechinha, não adianta não. O Kong aqui é o bicho. Pera aí, tô escutando. Ó. Então por aqui assim ele vai atrapalhar, a gente vamos ali. Vamos pegar ele. Deixa ele pra trás, não. Vai que ele atrapalha a gente também, né? Porque na hora quando dá a luta com o chefão, você pode andar isso aqui tudo aqui, correndo o chefão. Negando ele. É, me desculpe, mas eu vou ter que interromper sua meditação. Me parece que já veio um macaco aqui, porque ele fala que um outro macaco, Guangzi. Preciso da sua arma, tá? Me desculpe, mas você vai ter que me dar. Se você emprestasse ela, eu nem ia fazer mal não. Opa! Ele tá nervoso. Olha só, olha só. Eu achei massa aqui que veio. Já apaga o fogo, fica fazendo fumacinha dele. Eu não sei, esse jogo é muito cheio de detalhe, cara. Muito detalhe, por isso que tá pesado esse tempo. Um jogo desse aqui, se não for o melhor jogo do ano, eu vou te falar. Né? É muita sacanagem. É muito orgânico, né? Os movimentos do chefe, os movimentos do boneco. Ele tá roubando pra caralho, ele não tá querendo deixar eu pegar a arminha dele não, né? Vamos concentrar. Vamos usar nossas habilidades místicas. Tá indo, devagar tá indo. Nossa senhora. Ladrãozinho. Tá fazendo charme? Então vem.
companheiro, safadão. Jesus. Também se fosse parte demais, não tinha graça, né? Eu usei todos os meus sangues. Pra gente enfrentar o cabelo de baixo, a gente vai ter que descansar. Recuperar o nosso. Nossa magia ali. Nossa mana. E nosso sangue. Boa. Retratos atualizados. Nova anedota. Balança, balança muito doido, né? A encolhidinha básica colocada ali na orelha. Marés vermelhas. No intensificar de feroz turbilho, os golpes em chamas se elevarão. Transforme-se em um guilupo e cause malefício ao calor inimigo com cada ataque. Isso. Nossa primeira transformação tá prontinha. Armas e itens valiosos adorados pelos iguais costumam carregar sentimentos e obsessão dos falecidos danos. Coletados concede a habilidade ao assumir brevemente a forma deles em combate. Cada transformação tem seus pontos fortes, por isso vale a pena experimentá-las. Beleza. Transformações consomem poder continuamente e exige uma barra cheia para serem ativados. Usar magia durante uma transformação consome mais poder e após o esgotamento ela será revertida automaticamente em seguida. O poder será recuperado gradualmente. Beleza. Vamos avisar que a gente está aqui. O cenário tá bonito daquele jeito, né? O telhado lá. O trem bonito do caramba. Falou, meu brother. Falou. Estamos preparando pra isso. Pegando tudo. Ficando forte e treinando as habilidades. Próximo vídeo eu vou ver se eu trago algum segredinho pra vocês. Vou ver se eu trago bastante vídeo desse jogo. Porque tá show de bola demais, né? Sobe, meu amigão. Você não é um macaco? Deu, acho que já pegamos tudo aqui. Agora é hora da gente descansar, né? E recuperar nossos itens. Tem dois ali. Acho que eles não atrapalham a gente, não. Vamos passar o rodo neles. Vai que eles atrapalham a gente também. É bom que a gente pega um pouquinho de espíritozinhos verdes aqui. Deixando passando um item aqui, de boa, ótimo.
Do outro item aqui que a gente ia deixando passar. Cabeçudo tá rindo de alguma coisa. Parece que eu passo aqui, parece que tinha alguma coisa aqui. Dá uma descansadinha, né? Recuperamos nossas paradinhas. Só volta só os inimigos pequenos, os grandes. Você mata, não volta. Hit kill, hein? Também mais forte. Bom, meu amiguinho. Deixa ele virar as cortinhas ali, bem pegar ele. Isso, olha pra lá, isso. Muito bem. Então vamos, partiu. Partiu. Deixa a ponta muito aqui, tá deixando ele pra trás, hein. Bem, já começamos bem, já arrancou metade no sangue. Ele é complicadinho. Eu ia transformar e eu ia morrer, porque o sanguinho tava quase no último lá. Se eu transformo, eu morri. É ladrão demais. Que é isso? Olha só. Meu sangue tava cheio. Misericórdia. Magias fantásticas e desgarradas. Inimigos mortos. Vidas resguardadas. No apuro, libere seu poder. Tentei. Vamos que vamos de novo, né? Agora você não quis me dar uma pancadinha, né, seu lobinho safadinho? Ótimo, ótimo. Já tá de costas, né? Já chega batendo. Vamos lá. Enche e bate. Já deu uma desnorteada. Pô, arrancou só um pouquinho de sangue, né? Aquela pancada toda lá. Já emendar outra transformação e já partir pra cima. Não deixa ele bater não, que a transformação não demora mais. Tem que fazer isso, né? Só pra me afastar, né? Pra minha transformação acabar antes que eu chegar no seu. Sou muito espertão, hein? Olha o visual, olha o visual desse bicho. Agora vai. Manda o Kamehameha. Mas não mandou, não. É, ele costuma mandar o Kamehameha.
O macaco tá liso, hein, meu filho? O macaco tá liso. Vem. O macaco tá liso. Eu queria só que você enchesse esse negócio logo. Seria bom. Isso, garoto. Isso. Olha lá quem vem pra me atrapalhar. Eu não tinha pegado todos eles. Peguei, mas foi daquela outra hora, né? Vou ter que pegar ele primeiro. Sai daqui, rapaz. Não me atrapalha não. Estou no meio de uma luta muito complicada. Já chegou na metade do sangue dele, né? E o bicho é do Taixinho. Ele não solta aquele colarzinho ali, de jeito nenhum na mão dele. Não sei se é colar, não sei se é pulseira. Ave Maria. De novo. Que é isso? Eu achei que eu ia passar dessa vez. Sacanagem, Neuromation, hein? E vamos que vamos de novo, então. Vamos concentrar no hit aqui, ó. Vamos concentrado pra gente já começar daquele jeito. Ó, ó. Deu uma de corpo ali, um empurrão. Dá uma variação de golpe, né? Vira as costinhas. Isso. Isso. Agora não começa, né? Agora já começou desse jeito. Olha. Ele mandou o Kamehameha em seguida, hein? Mais nervoso que eu? Você tá pensando que você tá mais nervoso que eu? É? Tem que desviar, de deixar textinho. Já emenda a outra, não pega a outra. Já fica sem as duas de volta. Não bate nenhum, filho. Calma. Na outra vez a minha transformação foi mais bem usada. Essa agora. Isso, cara. Bom, era agora a hora que a gente tinha que ter transformado, né, rapaz? Ah, beleza. Chegamos na metade de novo. Concentração total. Ah, não. Pior que o treino não tem defesa, meu cara. É só na esquiva. Começou a morrer, não? Deu um japonado, então. Não deixa de fazer isso aí só um. Poxa vida, que ladrãozinho. Eu achei que ele ia mandar o bicho mesmo. E ele é do Tai Chi mesmo, bicho. Todo estilosão. O macaco sobe em tudo quanto é pedra. Que jogo doido, moço. Esquiva perfeito e toma um cacetado. Ui, ladrão. Não caiu. Levou a pancada de um golpe forte e não caiu. Costuma cair. Isso. Eu acho que agora vai. Eu acho que agora vai, meu filho.
Concentração, concentração, concentração. Sem levar golpe. Calma, deixa o trem voltar. Deixa ele dar esse golpe dele aí. Não tem nada. Tô de longe. Nossa mana tá zerada. Bom, meu filho, enche o negócio mais rápido, por favor. Pô, eu tenho que ficar focado na vizinha. Nossa senhora. É, meu filho, encheu. Encheu e o seu segundo tá só a tilanguinha. Vai ser agora, viu? Vem, vem, rodou. Rodou, cabeção. Rodou, cabeção. Assombração perambulante. Tome. Que é isso? Pegar? Impossível absorver espírito sem orientação. Ai, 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 que é isso? Sangue do touro de ferro. É, impossível um final melhor que esse, né? Fechamos com chave de ouro. Então é isso aí, toda a paz pra vocês, meu muitíssimo obrigado. Não se esqueça daquele like maroto, de se inscrever no canal se for inscrito. Dá aquela força pra gente, compartilha o vídeo, é de graça, não custa nada. Um super abraço, valeu, até mais e fui!